Fiesta baby, Fiesta baby, throw the chips on the table, pour that soup with the ladle, spin that motherfucking dreidel, this so fatal, cuz Fiesta baby, Fiesta baby. Use a trophy wife, all I do is roll the dice, I just own the night, I play my cards, you just fold it like I'm taking risks like Vegas. This is work on his latest, making plays for the ages, I'ma be your oasis, cause I'm just... Moleque! 10 mil inscritos, pai! O canal Infonet TV do Jorgão chegou a 10 mil inscritos e o sorteio da câmera vai ser dia 17 de abril. Anota aí já! Se não for inscrito no canal dele, vai lá e se inscreva. Agora com 20 mil inscritos ele vai estar fazendo outro sorteio de outra câmera. Então eu vou deixar os links aqui abaixo dos vídeos dele do canal. Vai lá no canal, se inscreve e acompanha os videozinhos, filho. Vamos ganhar mais uma câmerazinha, beleza? É nóis! Eu! We kept saying it, serenading them hoes. No Juliet, no Romeo, and no Doug. Na hora de ganhar, mano. É isso aí, pessoal. Hoje nós estamos dando início aqui mais um videozinho visitando o inscrito. Ô, oh, Marchaleto, bagulho, mano. Ele me chama de Marchaleto. E aqui na vila eu ando sempre de boinha, assim, ó. Não se conformam, menino. Estamos indo visitar mais um inscrito hoje. Hoje é o aniversário dele, o Jefferson. Então vamos chegar lá na frente da casa dele, ele não tá mais entendendo nada. Tudo combinado, acertado, assim que nós chegar lá, vamos ver a reação do menino. Diamonds all in my ring, nigga. Gold watches, gold chain, nigga. 100,000 champagne, nigga. Yeah, my money insane, nigga. Yeah, I make it. E aí, man? De boa? Aí, chegamos aqui, piazado, o menino, não acreditou, chegou a correr. Daí, velho? Daí, velho? Como é que tá? Beleza, irmão? Boa, firme. Joia? Boa. Estamos aí, né? Você sabia que é teu aniversário hoje? Parabéns, velho. Parabéns, aniversário. Quanto sacanagem. Ali? Tudo bem? Pô, sacanagem. Ela que foi responsável por tudo. Sem palavras. Daí? Daí? Diz que você curte pra caralho o canalzinho, né? Vocês estão no vídeo lá, cara. Golzinho também, já tava dando. Eu vi o golzinho ali. Tá dando uma mexida. Coloquei ali no Google lá, apareceu o golzão na garagem. Falei, é aqui mesmo, não tem nem erro. Falei, aqui mesmo. Não, sempre tô assistindo, mano, cara. Aí hoje o aniversário meu me aprontou, falou, ô, daqui a pouco vai chegar um negócio aí. Eu falei, ô, mas preciso sair, tem que ir lá ver um negócio da bateria lá. Aham. Vamos, tem que ir lá arrumar o carro e ela ficou me segurando aí. É, você viu, ó? Não chegava. Carol que aprontou essa com ele aí, ó. É. Então, mas na verdade eu vim pra gente dar uma volta, cara. O que você acha? Quer dar uma voltinha no golzinho, não? Passageiro é... Coragem! Não, precisava só devagarzinho, bora, não, só. Não tem isso. Não tem tempo ruim, não. Então demorou. Bora. Vamos nessa. Então, o problema é que você gosta, entendeu? É. O problema é que você vai pegando gosto. Aí, quando você começa a pegar gosto, aí já era. Chutinho na embreagem não pode faltar, né, cara? Chutinho na embreagem. O chutinho na embreagem é essencial, cara. É um cavalinho a mais que sai no negócio. Vamos chegando no final da rua já, pesada, vamos fazer o balão. Isso aqui é uma rua bem tranquila, sem muitos morados em volta. Só empresas, né? Empresas. Mas é isso, tiazão. Tá vindo com quantos quilos, bichão? Tá vindo um quilo no pé, um quilo no pé eu tenho um no buster. Eu acho que eu não tenho no buster ainda. Vou dar uma melhorada nos pneus, que você tá ligado que aquele pneu é clássico, né? Tô com aquele ainda. Tô nos clássicos ainda. Uhum. Eu vou dar uma afinada mais ele, daí eu vou meter os outros. Aí sim eu vou dar no buster. Porque esse pneu é mais liso, né? Fica assistindo os vídeos lá, pô.
Pô, mas o Dico tá falando de pneu de novo, falou que tá com sei quantos jogos de pneu lá pra dele lá. Não, tá lá meus pneus. Só que isso daqui é. Isso daqui tá. O cara acho que criou um amor pelos pneus. Ah, que tá? É. Aquele abraço e até a próxima.